Oi pessoal, tudo bem? Bem-vindos ao canal. Se você ainda não me conhece, o meu nome é Damiana Silva e eu trago vídeos toda semana aqui para vocês. Se você é novo aqui no canal e quiser acompanhar os próximos vídeos, aproveita, já se inscreve e ativa o sininho das notificações, tá bom? No vídeo de hoje a gente vai fazer esse barradinho muito fácil e bem econômico, tá? Ele gasta pouquíssima linha e é bem rapidinho também de fazer. Eu fiz aqui nesse verde mesclado. Se você fizer ele no pano de prato de Natal, vai ficar a coisa mais linda, mas não é o meu caso. Eu não tinha aqui o de Natal, então eu fiz num pano de prato qualquer aqui, só para mostrar para vocês como fica maravilhoso. E é para dar certinho o seu barrado, para você começar aqui, ó, com essas correntinhas e terminar também com as correntinhas, você tem que fazer o seu caseado que seja múltiplos de 6 mais 1, tá? Porque para cada desenho a gente precisa de 6 quadradinhos e no final mais um. Eu sempre explico aqui da mesma forma para que ninguém fique com dúvida. Quando você começa a fazer o seu caseado, você vai contando aqui, ó. Já o primeiro quadradinho já é o mais um que eu te disse, tá? Então, mais um você já tem. A partir daqui, você vai contar de 6 em 6 quadradinhos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, e aí começa de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, e assim você segue contando até o final do seu pano de prato. Deixa eu te mostrar aqui até o final para você ver que dá certíssimo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, e o último. 1, 2, 3, 4, 5, 6, viu? Dá certinho. Aí o seu barrado fica assim, essa perfeição. Eu espero que vocês gostem. Se você tiver qualquer dúvida, pode deixar a sua mensagem aqui no YouTube ou nas minhas redes sociais que eu vou estar te ajudando, tá bom? Lembrando que todos os links das minhas redes sociais, grupo no Facebook, tá tudo aí na descrição. É só você dar uma olhadinha, tá certo? Agora vamos para o nosso passo a passo. Então, eu vou usar uma linha de tex 295 e para essa linha eu uso a agulha 2. O meu caseado ele já tá pronto. Eu fiz com 3 correntinhas de separação e aqui na parte do cantinho tem 6 correntinhas, tá? Se você tiver dúvidas nesse tipo de caseado, aqui na descrição tem um link onde você pode fazer o seu caseado. Mas sempre seguindo a contagem que eu acabei de te passar. Vou aqui fazer a laçadinha e prender na terceira correntinha dessas 6. Aqui, ó. Uma, duas, três. Então, você prende na terceira com um ponto baixíssimo. Agora, eu vou subir 9 correntes. Vamos contar. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove. 9 correntinhas. Agora, laçada na agulha e vou pular um quadradinho, dois. No terceiro, eu vou começar com o meu detalhe, né? O primeiro desenho aqui. Ó, é 2 quadradinhos e esse aqui, ó. Esse que você prendeu, você não tá nem contando. Você vai contar um, dois. No terceiro, você entra e vamos trabalhar aqui pontos altos, porém, fechados juntos. Ó, você entrou, tira a primeira laçada, faz a laçada de novo, entra aqui, puxou, tira a primeira laçada mais uma vez. E aí, você usa esse dedo aqui, ó, para segurar a sua linha, para não ficar o ponto folgado. Então, você sempre segura. Laçada, entra, tira a primeira. E agora que eu tenho 3 pontos, então eu vou fechar todos juntos, ó, dessa forma. Fechou, trabalha uma, duas, três, 4 correntes. Laçada, vamos fazer 3 pontos aqui dentro de novo.
porém fechados juntos. Então, você entra, tira a primeira, entra, tira a segunda, entra o terceiro, ó, terceiro ponto. Agora você fecha. Um, dois, três, quatro, laçada, mais uma vez, entra, tira um e tira um. Tá com os três pontos na agulha, você fecha todos. Mais uma vez, quatro correntes. Você vai ficar com quatro bloquinhos desses, todos dentro do mesmo quadradinho. Entra aqui, tira um, mais uma vez, tira um, outra vez, tira um. Agora fecha todos. Fechou. Vamos trabalhar sete correntinhas. Ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis e sete. Laçada. Vamos pular. Um, dois, aqui no terceiro, você vai entrar e fazer um ponto alto. Dessa forma. Mais uma vez, vamos trabalhar sete correntes. Então, uma, duas, três, quatro, cinco, seis e sete. Laçada. Vamos pular um, dois. No terceiro, vamos fazer esse detalhe aqui, ó. Dos pontinhos fechados juntos. Então, o primeiro, o segundo e o terceiro. Agora sim, eu fecho tudo. Um, dois, três, quatro correntes. Mais uma vez, dentro do mesmo quadradinho, os três pontos. Dois e três. Fecha junto. Um, dois, três, quatro. Laçada. Mais um bloquinho de três pontos. Mais uma vez, quatro correntinhas, laçada, e vamos fazer o último bloquinho. Entrou, tirou o primeiro, laçada, entrou, tirou só a primeira laçadinha. Mais uma vez, agora eu tenho três pontos. Fecho todos juntos. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis e sete. Laçada, vamos pular um, dois no terceiro ponto alto. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. E já vamos voltar a trabalhar esse detalhe aqui, ó. Então, você vai intercalando dessa forma até o final do seu pano de prato. Pronto, cheguei aqui no final. Laçada, já fiz aqui as sete correntinhas, laçada, e aqui, ó, na terceira correntinha, eu vou fazer o último ponto alto. Então, um, dois, três. Na terceira corrente, eu entro e faço um ponto alto. Vou subir aqui nove correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove. Vou virar o meu trabalho. E vamos fazer uma carreira agora do lado avesso. Você vem aqui, ó, nesse primeiro intervalo de correntinhas aqui do detalhe e vai fazer um ponto baixo. Pronto. Agora você faz uma, duas, três correntes laçada. Dentro desse intervalo aqui, eu vou trabalhar esse mesmo detalhe aqui, que são os quatro bloquinhos de pontos altos fechados juntos. Vamos lá. O ponto alto, deixa a última laçadinha na agulha, o próximo e o próximo. Fecha todos. Um, dois, três, quatro correntes. Laçada, entra, tira só a primeira, entra, tira a segunda, entra, fecha todos. Um, dois, três, quatro. Um, dois e três. Fecha juntos. Ó, aqui eu já tenho três bloquinhos. Vamos fazer mais um. Um, dois, três, quatro. Laçada. Entra aqui. Tira a primeira laçada. Entra de novo. A primeira laçada. Entra de novo. E agora sim você fecha todos. Trabalha uma, duas, três correntes. Aqui nesse intervalo de correntinhas, você faz um ponto baixo. Vamos trabalhar aqui.
Vamos fazer seis correntes. Então, uma, duas, três, quatro, cinco e seis. Laçada em cima do ponto alto, você faz um ponto alto. Mais uma vez, seis correntes. Três, quatro, cinco e seis. Vem aqui, ó, nesse intervalinho e faz um ponto baixo. Três correntinhas laçada. Dentro desse espacinho, vamos trabalhar o mesmo detalhe. Eu vou fazer aqui o meu. Você segue fazendo o seu da mesma forma. Esses pontinhos aqui, ó, não muda, como eu já falei para vocês, todos da mesma forma, os quatro bloquinhos de três pontos cada, fechados juntos, tá bom? Vou aqui até o final e já venho pra gente fazer a última carreira do nosso barradinho. Ó, fica assim. Pronto, cheguei aqui no final. Fiz as sete correntinhas, vamos fazer o último ponto alto. O ponto alto você vai pegar aqui na terceira correntinha, contando aqui de baixo. Ó, um, dois, três. Na terceira você entra e faz aqui o último ponto alto. Faz uma correntinha e vira o trabalho. Agora vamos trabalhar pontos baixos aqui dentro, ó, dessa argola aqui. Dessas correntinhas, eu pego aqui dentro e faço. Vamos contando, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Sete pontos baixos. Terminou, você pega dentro dessa primeira alcinha aqui, ó, e faz um ponto baixo. Um, dois pontos baixos, agora três correntes, volta nesse ponto baixo que você fez e entra aqui, ó, na primeira alcinha e na segunda também. Faz um ponto baixo. Dentro ainda desse mesmo espaço, você trabalha mais um ponto baixo, assim. Ó, aqui dentro você entra e faz um ponto baixo. Dois pontos baixos, três correntes, volta no pontinho baixo que você fez, ó, pega na primeira e na segunda alcinha, faz um ponto baixo. Dentro do mesmo espacinho, um ponto baixo. Aqui dentro desse terceiro espaço, aqui, ó, vai ser um pouquinho diferente, vamos lá. Ó, pega aqui dentro e faz o primeiro ponto baixo. Assim, agora você sobe uma, duas, três correntes laçada. Dentro desse espaço, você trabalha um ponto alto, dois pontos altos. Terminou os dois pontos, você vai fazer aqui, ó, cinco correntinhas. Vamos contar: um, dois, três, quatro e cinco. Volta aqui no ponto alto que você fez, pega na primeira e na segunda laçadinha. Faz um ponto baixo. Agora, sete correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis e sete. Volta no mesmo lugarzinho aqui que você fechou o ponto baixo, entra de novo e faz outro ponto baixo. Agora, cinco correntes. Uma, duas, três, quatro e cinco. Volta no mesmo lugarzinho e fecha com outro ponto baixo. Agora trabalha, ó, laçada dentro do mesmo espaço aqui, ó. Você entra e faz um ponto alto. Mais uma vez, um ponto alto. Agora você faz três correntes. Uma, duas e três. Três correntes. Vem aqui dentro desse mesmo espacinho. E faz um ponto baixo, assim. Agora, passa aqui para dentro dessa alcinha, ó. Um ponto baixo, dois pontos baixos. Uma, duas, três correntes. Volta no ponto baixo, volta no pontinho baixo e faz um ponto baixo para formar aqui o picô. Dentro do mesmo espacinho, um ponto baixo.
Aqui, ó, o último detalhe das correntinhas, tá vendo? Ó, essa alcinha. Vamos aqui trabalhar um ponto baixo, dois pontos baixos, três correntes e volta no pontinho baixo. Entra e faz o ponto baixo. Para finalizar, um ponto baixo aqui dentro. Ó. Aí fica assim, ó, o primeiro detalhe. Vamos arrumar essa parte aqui, ó, porque como você pode ver, ela tá toda encolhidinha, né? Tá estranho. Aí você ajusta aqui, ó, os pontos aqui dentro. Puxa essas alcinhas aqui de cima. E vai ficar assim, ó, com esse desenho. Vamos fazer mais um para ninguém ficar com dúvidas, né? Aqui, ó, quando termina o último ponto baixo, você não faz correntinha nenhuma. Simplesmente passa aqui para dentro dessas correntes e vamos trabalhar pontos baixos. Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Esse ponto alto aqui, a gente vai pular, mas não faz correntinha de separação. Terminou o sétimo ponto, você passa aqui para dentro, ó, e faz um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Terminou, você entra aqui na primeira. Aqui no espaço de correntinhas, ó, já faz um ponto baixo, dois pontos baixos. Vamos fazer a mesma coisa que a gente fez aqui. As três correntinhas, pega na primeira alcinha e na segunda, fecha com um ponto baixo. Um ponto baixo aqui, passa para a próxima. Um ponto baixo, dois pontos baixos. Três correntes, pega aqui na primeira e na segunda laçadinha, fecha. Um ponto baixo aqui dentro. Aqui, um ponto baixo. Agora sobe uma, duas, três, laçada, um ponto alto. Laçada, um ponto alto. Cinco correntes. Uma, duas, três, quatro e cinco. Volta aqui, ó, no ponto alto, pega nas duas laçadinhas e ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis e sete. Fecha com ponto baixo no mesmo lugar. Cinco correntes, quatro e cinco. Fecha no mesmo lugar. Trabalha um ponto alto, um ponto e dois pontos. Agora três correntes. Uma, duas, três. Volta aqui, ó. E fecha com um ponto baixo. Terminou, já passa aqui para o espacinho de correntes. Um ponto baixo, dois pontos baixos. Uma, duas, três, ponto baixo aqui, ó. Fecha. Um ponto baixo. Última laçadinha aqui, ó. Última argolinha, né? O espacinho aqui. Você trabalha da mesma forma, dois pontos baixos. As três correntes, ponto baixo aqui, ó, nas duas alcinhas, ponto baixo aqui dentro, e chegamos no espaço de correntes. Você vai trabalhar da mesma forma, aí os sete pontos baixos aqui, ó, sete pontos baixos, pula esse aqui, faz sete pontos baixos, e aqui você faz esse mesmo detalhe aqui. No finalzinho, você dá uma arrumadinha aqui no seu desenho, ó, e vai ficar assim. Um barradinho simples, bem econômico e lindo. Ó, fica assim. Certo? Então, você faz aí até o final. Chegou aqui no finalzinho, ó, faz o seu último ponto baixo dentro da terceira correntinha, para ficar bem retinho assim na parte da lateral. Então, faz o último ponto baixo, uma correntinha para prender, corta e faz o arremate. Vai ficar desse jeito aqui, ó. Aqui eu faço os arremates depois e pronto, tá prontíssimo.